Bom dia a todos. Bom estarmos na casa do Senhor. Cantar cânticos que exaltam o seu nome, também refletir na sua palavra, que tem sempre alimento para o nosso coração. Abra, por favor, 1 Coríntios. Capítulo 1. Estaremos lendo o verso 10. Primeira epístola de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, verso 10. Diz assim: Rogo-vos, irmãos, pelo nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que faleis todos a mesma coisa e que não haja entre vós divisões. Antes, sejais inteiramente unidos, na mesma disposição mental e no mesmo parecer. Vamos orar. Amado Deus, Pai nosso, Senhor das nossas vidas, nós te louvamos nesta manhã com os cânticos e agora temos, ó Pai, a expectativa de, por meio da sua palavra, ouvir a tua voz. Fale conosco, Senhor, nesta manhã. E edifique a nossa fé na sua presença. Orienta-nos, instrua-nos, corrija-nos, exorte-nos, fortalece-nos através da sua palavra. É a oração que fazemos em nome de Jesus. Amém. Irmãos, Paulo escreve essa carta para uma igreja que estava reunida na cidade de Corinto. Essa cidade era uma cidade muito populosa, bastante visitada por pessoas de várias partes daquele mundo antigo. Ela estava localizada na região da Acaia, num estreito de terra, onde de um lado havia o mar Egeu e do outro lado o mar Adriático. E haviam dois portos adjacentes nesse estreito de terra que permitia a visita de comerciantes. Por isso, era uma região muito cosmopolita. Era uma cidade onde pessoas com muitas maneiras de pensamento estavam presentes. E juntamente com esses visitantes, religiões, culturas e filosofias estavam fazendo parte da história daquela cidade. E nesse contexto, Paulo se dedica aproximadamente 18 meses pregando o Evangelho, organizando a igreja, instruindo as pessoas. Por volta então de 56 a 57, ele escreve essa carta, tomado por uma preocupação, porque lhe chega a notícia que esta igreja estava sofrendo com diversos problemas de relacionamentos. E esses problemas estavam enfraquecendo a unidade daquela igreja. Voltando um pouco no texto, no capítulo 1, nós perceberemos aqui o apreço que Paulo tem a esta igreja. No verso 2, ele diz que esta igreja, ela fora santificada em Cristo, chamada para ser santa. No verso 4, ele diz que a graça de Deus, a graça que está em Cristo Jesus, foi dada também a esta igreja. No verso 5, no início do verso 5, disse que essa igreja em Cristo Jesus havia sido enriquecida. E no verso 6 diz que o testemunho de Cristo havia sido também confirmado na vida desta igreja, na vida daqueles irmãos. E mais, diz no verso 7 que naquela igreja não havia falta de nenhum dom. Era uma igreja assim enriquecida em Cristo Jesus. Não havia falta de nenhum dom. Por fim, no verso 9, diz que esta igreja, esses irmãos, foram chamados à comunhão de seu Filho Jesus Cristo. Esta é uma igreja abençoada por Deus, uma igreja enriquecida em Cristo Jesus. Não havia falta de nenhum dom, e a graça de Jesus estava sobre esta igreja, que em Cristo foi chamada para ser santa. Porém,
uma igreja assim abençoada, identificada com Cristo, não está livre de enfrentar problemas, não está livre de enfrentar dificuldades em seus relacionamentos. Esta é a história da igreja de Corinto e a história de todas as igrejas que nós temos contato, inclusive a nossa própria igreja. A nossa igreja é uma igreja muito abençoada por Deus, o Espírito Santo está sobre ela e é percebido no nosso meio a ausência de dons. Há dons realmente para todas as áreas. Por isso, e independente disso, nós devemos estar atentos aos problemas de relacionamentos que podem trazer enfraquecimento para a nossa unidade. É a advertência que Paulo traz aqui nesse texto. Ele recebe a notícia, como diz aí no verso 11, de alguns escravos que estavam se reunindo na casa de Cloé. Era uma mulher bem sucedida, ela tinha várias propriedades, e entre essas propriedades que ela tinha, os irmãos crentes convertidos em Cristo Jesus estavam se reunindo para ouvir as explicações do Evangelho e serem pastoreados. Só que problemas com o passar do tempo começaram a surgir, e esses problemas através desses irmãos chegam até Paulo, que escreve essa primeira epístola, e especialmente o verso 10... poderia ser tratado como um verso central, uma mensagem central para esta primeira epístola. Lendo toda a carta de 1 Coríntios, nós iremos perceber que Paulo está trabalhando fortemente na unidade daquela igreja. Você percebe aqui uma divisão na igreja, uma divisão de ideais, de partidos, cada um defendendo a sua própria ideia. Mas lendo um pouco mais, nós iremos perceber que esta era uma igreja que também sofria nos seus relacionamentos por causa da tolerância aos divórcios, tolerância aos adultérios. Era uma igreja que, quando se reunia, tinha grande dificuldade de manter uma ordem. Razão porque ele escreve em 1 Coríntios 10 e 1 Coríntios 11, instruindo a igreja sobre a maneira que deveriam se colocar diante da ceia do Senhor, porque eles tinham dificuldade de manter uma ordem, até mesmo na prática de participarem da ceia. Tinha também muitos problemas relacionados com a fé, muitos negavam inclusive a ressurreição de Jesus. E esses problemas são tratados em toda a carta de 1 Coríntios. O verso 10, ele apela àqueles irmãos em nome do Senhor Jesus, e ele faz isso reivindicando para si que aquilo que ele tem para dizer à igreja, aquilo que ele tem para recomendar à igreja, não parte de uma sabedoria humana, porque esta era um dos problemas que aquela igreja estava enfrentando. O verso 12 diz que entre aquela igreja havia alguns partidos. Uns estavam dizendo serem de Paulo, outros de Apolo e outros de Pedro, que é o nome grego para Cefas, que é o nome grego para Pedro. E outros estavam dizendo serem até mesmo de Cristo. Aqueles que estavam dizendo, olha, eu sou de Paulo, possivelmente eram gregos que estavam por interesse próprio se apegando à personalidade de Paulo, porque Paulo se dedicou aos gentios, pregando a respeito da graça de Deus e também a salvação que não vinha mais pelas obras da lei, e sim pela exclusividade da graça de Deus. Talvez, enfraquecendo a responsabilidade ética e se apegando em nome da graça a uma liberdade que mais à frente Paulo vai combater. Outros estavam dizendo, eu não sou de Paulo, eu sou de Apolo. Atos capítulo 18, nós temos uma breve referência sobre quem era Apolo. Sua origem é de Alexandria, que foi o berço da escola de interpretação chamada alegorismo. Os alexandrinos, eles eram especialistas na retórica. Eles poderiam pegar um texto muito simples e dar interpretações muito aquém do sentido original do texto bíblico. Tamanha criatividade, tamanha intelectualidade, tamanha filosofia empreendida na prática da interpretação das Escrituras. E Apolo era dessa escola, um homem sábio, muito intelectual.
Alguém que, com poucas palavras, tinha capacidade de fazer e de levar muitas pessoas a uma profunda reflexão. Possivelmente esse grupo que estava dizendo: olha, eu não sou de Paulo, eu sou discípulo de Apolo. Possivelmente era um grupo dedicado e interessado numa intelectualidade, numa retórica, num estereótipo, numa beleza dada às palavras, não tanto preocupados com a prática de vida cristã, mas como as palavras belas ditas por Apolo produziam em seus corações apenas um prazer. Talvez também numa tentativa de transformar um cristianismo que se comprometia com Cristo em apenas uma seita cuja característica principal seria a filosofia. Outros diziam: olha, eu não sou de Paulo nem de Apolo, eu sou de Pedro. E esse grupo da igreja de Corinto, que se dizia ser de Pedro, possivelmente era um grupo dedicado ou voltado ou tendencioso às práticas do judaísmo, porque Pedro era judeu e Pedro teve dificuldades para entender os princípios da graça que Paulo havia pregado nas igrejas. Nós vemos inclusive um atrito de Pedro e Paulo, porque Pedro estava inseguro para reafirmar aquilo que ele havia recebido do Senhor, que era a graça e não as obras da lei. Esse grupo talvez seria aquele grupo dentro da igreja dos tradicionalistas, não dos tradicionais, mas aqueles que colocavam as regras na frente dos relacionamentos. O grupo daqueles que consideravam mais o cumprimento das regras do que a cura do coração. E outros estavam dizendo ser de Cristo, não de Paulo, não de Apolo e nem de Pedro, mas que era discípulo de Cristo, como se Cristo fosse um partido. Ele diz no verso 9 que aquela igreja havia sido chamada à comunhão de Jesus Cristo. Agora ele diz no verso 13, é a advertência, é a decepção com a qual ele se comunica com aquela igreja. Acaso Cristo está dividido? Poderia ser Cristo uma bandeira de uma parte da igreja? Acaso a igreja pode ser dividida em partidos que defendem personalidades, pessoas, características pessoais? Será que alguém pode dizer: eu sou de Cristo, como se ninguém tivesse parte com Cristo? E ele demonstra assim a sua decepção. Esta era uma igreja que já estava dividida, porque ela estava buscando na personalidade dos seus pregadores, na característica das suas pregações e também na característica do conteúdo que esses pregadores estavam praticando dentro da igreja, o motivo para seguir a Cristo. E assim a igreja se dividiu. E este problema antigo é também um problema presente, atual. É comum no nosso meio vermos pregadores persuadindo pessoas e levando pessoas a fazerem coisas que elas mesmas não conseguem entender por que elas deveriam fazer tais coisas. Pastores que deixam a igreja e membros que vão atrás deles, porque sem eles a fé e a vida cristã estaria sendo confundida, obscurecida, enfraquecida. E não, muitas vezes não paramos para perceber que o centro da nossa fé, que o elemento que une a igreja, não é o pregador A ou o pregador B, não é a capacidade retórica de um e a capacidade retórica de outro, não é a expressão linguística e os tons de vozes que devem nortear a vida de uma igreja e nem torná-la unida, mas sim a verdade que está na pessoa de Jesus Cristo. A liberdade de expressão é um direito de todos, defendido e protegido em leis, e todos nós temos o direito de expressar as nossas opiniões, de expressar os nossos pensamentos, de termos identificações. Todos nós podemos ter um raciocínio a respeito de uma situação, enquanto outros podem também ter um raciocínio e uma interpretação diferente. No entanto, naquilo que é essencial para a nossa fé, isso deve sim nos unir e não nos dividir, e essa era a experiência daquela igreja em Corinto.
Razão porque ele roga, ele apela àqueles irmãos, em nome de Jesus Cristo, para dizer: olha, o que eu tenho a dizer não é de sabedoria humana. Algo que em todo o capítulo 1 ele deixa bem claro: a sabedoria humana e a sabedoria divina são duas coisas completamente diferentes. Tentar conciliar essas duas coisas é uma loucura. E aí ele então faz uma apenas recomendação a esta igreja, dizendo: em nome de Jesus Cristo, que faleis todos a mesma coisa. É a recomendação que ele faz. E no final do verso, ele então diz como aquela igreja deveria se portar, sendo então uma igreja inteiramente unida. Duas verdades ele nos comunica nesse texto. A primeira é que eles deveriam ser inteiramente unidos, tendo a mesma disposição mental. É como você, aquela brincadeira que fazíamos quando crianças, não sei quantos fizeram isso quando eram crianças, eu fiz. Você pega uma latinha vazia, fura, amarra um barbante. E na outra extremidade você amarra a ponta também numa latinha vazia. E aí um fala dentro da lata e o outro coloca no ouvido e ouve aquilo que está sendo dito através das vibrações transmitidas pelo barbante. Tem uma dinâmica que nós fazemos em acampamentos também, em encontros de casais, reuniões de jovens. Você faz um círculo e aí uma pessoa diz baixinho no ouvido de uma outra pessoa, e aquilo que ele ouve ele tem que ir passando por todos até chegar naquela primeira fala, aquela brincadeira que todos já conhecem. Qual é a experiência que normalmente nós temos? É que quando você fala uma coisa aqui, depois de tendo passado por todos, ao voltar aquela palavra a você, já é completamente diferente daquilo que você disse, não é verdade? Paulo está dizendo que aquela igreja deveria ter a mesma disposição mental, de forma que aquilo que se diz no início deve ser a mesma coisa que deve chegar no final. Aquilo que se ouve, aquilo que é compreendido, deve ser o mesmo entre todos nós. E é isso que nos dá unidade. Disposição mental. O problema é que nós sofremos com desunião nas igrejas. Inclusive, muitas igrejas nascem por causa de problemas de relacionamento, se não dizer quase todas elas. Ao invés de se sujeitar e ter a mesma disposição mental, ao invés de se conformar com o todo, é mais fácil sair e abrir um trabalho de acordo com o seu próprio pensamento. E o que se vê são partidos, quase que literalmente partidos, cada um defendendo para si a verdade. E Paulo está dizendo àquela igreja: olha, vocês devem ser inteiramente unidos, como tijolos bem ajustados, tendo a mesma disposição mental. E ele está tratando aqui da comunhão com seu Filho Jesus Cristo, a comunhão com Jesus, o Filho de Deus, tendo a mesma disposição mental. O problema é que nós somos indispostos para poder aprender. Nós já temos para nós o que é verdade. Eu sou de fulano de tal, sou a favor do que fulano de tal diz. O que o outro diz, embora esteja comunicando a verdade, não me diz respeito e eu não tenho interesse. A disposição para ouvir a respeito de Jesus Cristo deveria ser de todos aqueles pregadores que eram fiéis na sua época, tanto Paulo quanto Apolo, quanto Pedro, exclusivamente instrumentos nas mãos de Jesus, quem revelou o Pai. A segunda e última recomendação que ele faz para aquela igreja é que, pela disposição mental, aquela igreja deveria chegar à mesma conclusão, tendo o mesmo parecer, o mesmo parecer. Só para ilustração, imaginemos que numa parede haja um orifício, haja um buraquinho, e alguém vem e olha por aquele buraquinho, e do outro lado ele irá então contemplar algumas coisas. Se outro vier e olhar pelo mesmo buraquinho, ele não tem possibilidade de tirar outra conclusão senão ver exatamente aquilo que o anterior viu. Deve ser o mesmo parecer.
A verdade a respeito de Jesus deve ser o motivo da nossa união. Nós somos uma igreja histórica, mas estamos numa cidade, num país onde outras igrejas não são da mesma linha histórica, são pentecostais e neopentecostais. E me admira muito ouvir, como eu já ouvi dizer, que pentecostais não são os nossos irmãos, eles precisam de conversão. Isto é uma prova evidente de que nós já perdemos a noção da unidade do corpo de Cristo. Porque eles não dirigem um culto como o nosso culto, porque não leem a Bíblia como nós lemos, mesmo crendo nos mesmos princípios elementares da fé cristã, mas porque temos algumas diferenças que têm a ver com culturas, com formas de interpretação, nós desqualificamos e reivindicamos sobre nós a bandeira da verdade, e isso me traz muita tristeza ao coração. No Peru mesmo, nós participamos de um culto onde os irmãos dançaram, tocaram instrumentos bem diferentes desses instrumentos que nós estamos vendo aqui. E eles dançavam no meio da igreja, e o povo celebrando, tocando, batendo palmas, se alegrando na presença de Deus. Talvez alguns poderiam chegar naquele contexto e dizer: não são irmãos porque não agem como eu acho. Paulo está dizendo: em Cristo Jesus está a nossa unidade. Se confessa Jesus Cristo, se crê em Jesus Cristo, e se a verdade em torno de Jesus Cristo é a mesma pregada, então isso nos faz irmãos uns dos outros. Segundo o apóstolo Paulo, dentro da igreja do Senhor, também não podemos admitir partidos que estão defendendo pregadores. O que nós devemos defender é a verdade de Deus pregada na Escritura, e não personalidades que estão no púlpito pregando. Nós somos diferentes e seremos diferentes, e a nossa fé, a nossa expectativa, o fundamento da nossa vida cristã, não deve ser sustentada por personalidades, e sim por Cristo Jesus, pela verdade a respeito dEle que é revelada na Escritura. Isso sim é que deve nos unir, não pregadores, não pregadores. Um planta e outro colhe, mas o crescimento vem de Deus, de modo que se Deus não agir, o que planta e o que rega estão gastando seu tempo em vão. Tudo é por causa de Cristo, e é por Ele que nós devemos buscar a unidade dos nossos relacionamentos. Paulo exorta aqueles irmãos em nome de Jesus Cristo, porque a palavra que ele está pregando não é fruto de uma sabedoria humana, não é retórica desenvolvida nas faculdades humanas, é sabedoria de Deus. Que como corpo de Cristo nos apeguemos mais fortemente aos elementos principais da nossa fé, e dessa forma desfrutemos da nossa comunhão que está em Cristo Jesus. Vamos orar.